Olha só, não briga, não briga. Tá. Oi, bom dia. Ah, ó. Então tá bom. Vamos começar? Bom dia. Bom dia todo mundo. Estou aqui com meus amigos. Na verdade, bom, eu sou a Carmel, a diretora-geral do parque, e estou aqui no lugar favorito do meu pai, que era Dennis Crocamp, que fundou o parque junto com a minha mãe, Anna Crocamp. Agora fazem 27 anos desde que eles começaram a construir o parque. E meu pai sempre amava muito os tucanos, muito. Oi, Ben. Então, aqui, ó, a Berenice está nos fazendo um grande favor, sentado em cima de uma placa que a gente colocou aqui, do meu pai. E ele adorava justamente esse lugar aqui. Ele veio aqui todos os dias e tinha um momento contemplativo. Então, nós pensamos em também fazer um momento contemplativo aqui. Eu não sei o que ele teria pensado, né, da gente fechado durante todo esse tempo e agora mais tempo ainda, provavelmente para frente, e de todas essas preocupações. Mas eu sei muito bem que ele e minha mãe passaram por muita coisa também. Na hora de fundar o parque e nos primeiros anos do parque, eu sempre penso nisso. Eu imagino, na verdade, que muitas pessoas, né, eles ficam agora pensando lá nos modelos que eles têm, né, para superação, para cultivar positividade e seguir em frente. E essa é sempre uma grande bênção para nós. O que meu pai não teria imaginado, ele sempre sonhou muitas coisas assim para o parque. O que ele não teria imaginado, porque é difícil imaginar, e são todas essas pessoas que ao longo da história se juntariam, muitas histórias, muita gente que veio junto nessa caminhada longa para acabar construindo algo que foi além do que ele pensou, além do que todos nós pensamos. Oi, bem. Só aceita mais uma. Ai, oi. Então, nós estamos sendo privilegiados, realmente. Que está todo mundo esperando a café de manhã, estamos começando. Então, todas essas amizades, todas essas pessoas que se juntaram e criaram uma coisa muito fantástica. Nós temos uma comunidade linda de pessoas. Oi. E também ele não teria imaginado que tantas pessoas iam visitar o Parque das Aves. Esse também, né, ele teria surpreendido ele, mas muito, alegrado muito. Então, e agora nós somos assim, nós nos tornamos grande em termos de um Parque das Aves, muito grande em termos de um centro de resgate de aves. E também de tamanho em termos de um centro de conservação, né, para as aves da Mata Atlântica. E nosso trabalho tem que seguir. Nós temos que alimentar muitas aves, nós temos que continuar nosso trabalho em resgate, receber aves que precisam de abrigo e reabilitação. Nós temos que continuar com conservação. Então, a gente vai estar aqui todos os dias, lutando um pouco e cuidando e curtindo muito também, né, os cuidados dessa nossa família de aves, mais do que especial. Vamos convidar convidar, né,
Eu vou lá buscar o Reginaldo, porque ele vai agora trazer os pratos de comida para todo mundo que está com fome. Como vocês conseguem ver, os guarás vão talvez descer para comer, então vamos ver o que acontece. Bom dia, Reginaldo, tudo bem?